Meu amigo, minha amiga, o intestino está funcionando bem? Ó, isso é sério. Precisa ter um bom funcionamento intestinal. Através da evacuação, que nós eliminamos as toxinas. Tem pessoas que ficam até uma semana sem ir ao banheiro. Isso é muito sério. Se você é dessas pessoas que o seu intestino não funciona todo dia, marca essa receitinha aí e começa a fazer. É muito importante você começar a usar fibras. Ó, vou dar uma dica assim. Todo dia de manhã, se o intestino não está funcionando bem, come pelo menos meio mamão, engole uma colher de sopa de semente de mamão. Isso vai ajudar no bom funcionamento intestinal e ainda combate vermes e bactérias do intestino. Toda manhã, então, faça isso, a sua primeira refeição. E põe nas suas refeições também bastante chia, farinha de linhaça. Faça isso todos os dias, que são fibras fundamentais para melhorar o nosso intestino, porque é fundamental para prevenir várias doenças e ainda melhorar o humor. Tá? Então, não deixa de colocar essas farinhas na sua alimentação no dia a dia. Você tem que fazer disso uma obrigação, porque você tem que pensar o seguinte: meu intestino tem que funcionar todo dia, de preferência, uma a duas vezes por dia. Duas vezes, melhor ainda. Na medicina chinesa, eles tratam o intestino como se fosse o coração, o órgão mais importante do nosso corpo, porque é ali que tem as boas bactérias e tem as bactérias ruins. Então, é muito importante você ter um bom funcionamento intestinal, até para melhorar seu humor, e a gente, através do intestino, que a gente realmente vem as boas bactérias, evita inúmeras doenças. Então, esse chazinho aqui, ó, que você vai fazer? Você vai pegar um punhado de espinheira santa, que é para proteger o estômago, evitar gases também, tá? Um punhadinho de espinheira santa. Essa combinação vai tirar os gases também e fazer seu intestino funcionar normalmente todos os dias. Anis estrelado, ó, anis estrelado, um punhadinho de anis estrelado. Casca sagrada, um punhadinho de casca sagrada. Isso aqui é um laxante natural, excelente. Um punhadinho assim, gente, ó. O hibisco, as pessoas pensam que é só para emagrecer e tirar a compulsão por doce. Também, mas ele ajuda num bom funcionamento intestinal. Então, um punhadinho de hibisco, que eu vou colocar aqui, ó. E a erva doce, uma colher de erva doce. Eu vou vir aqui, vou até pegar o minha xícara aqui, ó. Tem meu nome aqui, André Rezende, olha aqui, ó. Vou medir aqui, ó, mais ou menos essa quantidade de água. Aí vou colocar aqui, ó. Tomara que não derrama. Opa, derramou um pouquinho só. Ó, você vai deixar aqui, ó, 20 minutos. Tampa. De 20 minutos, você vai dividir isso aqui em duas doses. Você vai tomar uma dose de manhã e outra dose à noite, ao deitar. Se você fizer esse chá todos os dias, tomar meia xícara de manhã, meia xícara à noite, todos os dias, usar o mamãozinho de manhã com a semente, pôr na sua alimentação chia, linhaça, tenho certeza que o seu intestino vai funcionar como um reloginho. Você tem alguma dúvida, Maria? André, mas assim, eu tenho sim, eu entendi. Mas entendeu direitinho aqui, Maria? Eu entendi, eu só não sei se eu tomo esse chá no jejum de manhã, se eu posso tomar café primeiro, como que é, seu André? Tanto faz, Maria, você pode tomar de manhã em jejum e logo em seguida tomar seu café, ou você pode tomar seu café e tomar o chá depois do café também. Isso não altera. Seu André, desse jeito eu vou emagrecer, vai ajudar, né? Sim, quando o intestino nosso funciona bem, Maria, com certeza a gente perde peso, melhora o humor, melhora tudo. Ô, inteligente esse meu patrão! Um beijo, seu André! Outro! Olha, gente, tem alguma dúvida? Quer fazer alguma, pedir alguma informação? Só ligar 011-2950-2304, 011-2950-2304.
2304. Se você quiser também mandar uma mensagem para a gente, para pedir qualquer informação, até onde achar os produtos, pode ligar. 011-99162-9753. 99162-9753. Um abraço para todos e até a nossa próxima dica.